Garantir direito à saúde, educação, renda, qualificação e, acima de tudo, dignidade para quem mais precisa. Com esse objetivo, há 10 anos foi criado o programa Bolsa Família. Além de tirar essas pessoas da situação de extrema pobreza, o programa vem fazendo com que elas tenham autonomia para seguir seu próprio caminho. E, como resultado, quase 2 milhões de pessoas já abriram mão do benefício. Hoje, na primeira reportagem especial sobre os 10 anos do Bolsa Família, você vai saber como o programa vem ajudando as crianças mais pobres a se manterem na escola. E com bom desempenho, muitas vezes melhor de quem não é beneficiário. A reportagem é de Leonardo Meira. Arruma a peça daqui e constrói outro formato dali. De brincadeira, toda criança gosta. Em meio à diversão do jogo, esses dois já alimentam sonhos sobre o que fazer no futuro. Meu nome é Gabriel, tenho 7 anos, quero ser médico. Meu nome é Guilherme, tenho 8 anos, quero ser enfermeiro. Os sonhos de Guilherme e Gabriel são acompanhados de perto pela mãe, Quitéria. Eu incentivo eles a estudar, porque antigamente eu não tinha a oportunidade e ele hoje tem. Eu pretendo, né, ver eles se fazer uma faculdade. A família de Quitéria é uma das 13 milhões e 800 mil beneficiadas pelo Bolsa Família. Todo mês são R$ 272 que fazem a diferença no orçamento doméstico. Faltar na escola só em último caso. Cada vez que falta, aí vai prejudicar ele mesmo, vai matéria faltando, né? E na sala de aula, atenção para as orientações da professora. Hoje nós vamos fazer uma atividade com músicas. Todo mundo trabalhando junto e aos poucos a letra da música vai ganhando forma. E é também assim, com o esforço coletivo de pais, escolas e governos, que o Bolsa Família alcança resultados positivos quando o assunto é educação. Em todo o país, são 15 milhões de crianças de famílias que recebem o benefício que estão em sala de aula e têm a frequência escolar acompanhada pelo programa. O monitoramento da frequência às aulas é feito a cada 2 meses. Para garantir o benefício, as famílias precisam assegurar que os filhos de 6 a 15 anos tenham 85% de frequência. De 16 a 17, é preciso estar presente em ao menos 75% das aulas. E de acordo com o Censo Escolar da Educação Básica, os estudantes do Bolsa Família têm desempenho escolar melhor e menor taxa de abandono. No ensino médio, a taxa de aprovação é de 79,9%, enquanto a média nacional é de 75,2%. Já o abandono é de 7,1%, ante 10,8% da média nacional. No ensino fundamental, a aprovação dos beneficiários do Bolsa Família passou de 80,5% em 2008 para 83,9% em 2011. E a taxa de abandono é de 2,9%, enquanto a média nacional fica em 3,2%. Pela primeira vez você tem um indicador educacional dos mais pobres que é melhor do que a média, né? E o rendimento dos alunos do Bolsa Família ele vai melhorando. Quando ele entra na escola, o rendimento é pior, porque são as famílias mais pobres, as crianças mais pobres. Isso vai melhorando ao longo, a permanência dele na escola vai fazendo com que o desempenho dele vai melhorando. E quando chega no segundo grau, ele tem um desempenho escolar melhor do que a média já nacional. Dos índices para o dia a dia das escolas. No cotidiano do ensino, a diretora conta que é possível notar os impactos do programa no desempenho dos alunos. As famílias têm acompanhado, não têm deixado as crianças faltarem, garantem que as crianças frequentam as aulas todos os dias. O que a gente consegue perceber é que as crianças que têm a frequência maior têm condições melhores de aprendizagem. Não se engane, essas crianças até podem estar brincando, mas o ensino também é carro-chefe por aqui. Não é só de livros, quadro negro e sala de aula que é feita a educação. Prova disso é esse picadeiro.
São crianças que aprendem em meio a arcos, cordas, acrobacias e colchonetes. É o programa Mais Educação, que atua nas áreas de letramento, matemática, esporte, meio ambiente e cultura. São 6 milhões de estudantes em mais de 49 mil escolas públicas de todo o país. E a prioridade é para instituições que tenham a maioria dos alunos beneficiados pelo Bolsa Família. A ideia é que no turno oposto às aulas regulares, as crianças participem de atividades que potencializem as suas habilidades. Eu aprendi a fazer teatro de sombra. Eu costumo subir na lira, que é esse círculo grande. O que eu mais gosto de fazer aqui no circo é a apresentação de palhaço. É muito importante que durante esse período que as crianças fiquem na escola, a escola possa desenvolver tarefas múltiplas, que vão desde o aperfeiçoamento daquelas disciplinas tradicionais, mas também aulas de cidadania, de esporte, música, preparação para o trabalho. Todos esses componentes ajudam a fazer com que eles queiram permanecer na escola. Olhares espertos e cheios de esperança, e que agora tem não só liberdade para sonhar, mas também incentivo para que os sonhos tenham força suficiente de se tornar realidade. Educação que se torna arte para construir novos caminhos. Amanhã, na segunda reportagem especial, você confere como a renda do Bolsa Família ajudou as mulheres a terem mais autonomia financeira. Hoje, elas representam 90% dos titulares do benefício. Não perca!